Olha, cliente Optou, eu tô animado, porque pela primeira vez vim aqui na concessionária Peugeot Prestige. De cara, assim, de prima, Costa vai mostrar pra gente um 408 da linha sedã da Peugeot. Top de linha, né? Top de linha, isso mesmo. Quero convidar você de Curitiba, São José dos Pinhais, toda a região metropolitana. Vale a pena conferir essa máquina. Venha fazer um test drive, venha conferir o design mais arrojado do Brasil. E sistema de carro, tecnologia, é o mais avançado, viu, Bruno? Quantos cavalos? 151 cavalos. Motorzão 2.0, enfim, um carro top de linha, carro de patrão, acabamento, estrutura metálica, carro lindo mesmo, e um preço melhor ainda. Sensacional! A partir de R$59.500, você leva essa máquina. Tá certo, ó. Essas e outras ofertas, acesse o site prestigepeugeot.com.br. Agora anota o endereço aqui em São José dos Pinhais. Avenida das Dois, 1719, é o nosso endereço. O nosso telefone é aqui. Não perca tempo, liga agora, 3523-7800. Venha conferir, tô com a melhor equipe para melhor atender. Show de bola, aproveita esse fim de semana e vem fechar de negócio com o Costa e a equipe dele, que eu tenho certeza, ó, gente boa. Vai tomar um cafezinho legal e levar o carro já zero quilômetro. Com certeza, né? Vem para cá. Vai.